Agora, no dia 13 de abril, será celebrado o Star Wars Celebration, evento muito esperado onde será apresentado bastante coisa sobre o universo que George Lucas criou. Isso inclui o novo filme que vai estrear no final do ano, o qual eu estou esperando bastante. E hoje tivemos a felicidade de ver um vazamento do teaser que rapidamente alardou a internet inteira. Isso porque teremos uma campanha estilo cinematográfico, onde abrange todos os episódios. No caso, não será restrito à trilogia clássica como foi o primeiro. No teaser podemos ver Kylo Ren, Darth Maul, Yoda e a Rey. A história parece que vai envolver até o novo filme que veremos em dezembro. Então, vai se preparando. Sobre o Star Wars Celebration, ele vai acontecer agora entre os dias 13 e 16 de abril em Orlando, na Flórida. Muita coisa vai ser revelado. Então, fica atento aqui no canal para não perder as notícias. É isso aí, pessoal. Obrigado por assistir mais esse vídeo. Um abraço a todos e fui.